Olá, gênios e gênias, tudo bem com vocês? Você saberá agora o que acontecerá nos próximos capítulos da novela As Aventuras de Poliana. No capítulo 371, quarta-feira, 16 de outubro, Sophie garante a Paulo que o problema que teve com seu braço já foi resolvido, mas ele não se convence e vai prestar queixas a Ruth. Eric e Hugo desistem de tentar conquistar Paulo. Os meninos do clubinho incentivam Esther a se aproximar de Lorena para que fiquem amigas. Jeff continua preocupado com o sumiço de Brenda e vai até sua casa. Lindomar descobre que Hugo e Eric foram os responsáveis por soltar os pombos e tentam sabotar a apresentação de Bento. Jeff descobre que Brenda fugiu e vai procurá-la. Os amigos de João e Poliana fazem uma festa de despedida para desejar uma boa viagem aos dois. Marcelo convida Glória para morar com ele, Luísa e as crianças no interior. Débora e Afonso unem suas forças para impedir que Marcelo e Luísa se mudem. Desconfiado de Nadine, Otto pede para Valdisney fazer algumas rondas à noite na 11. Filipa aparece de surpresa na festa de despedida de João e Poliana. Luísa conta a Durval e Marcelo sobre sua conversa com Pendleton. Nadine tenta seduzir Valdisney. Arlete, Verônica e Gleice acertam os últimos detalhes para o primeiro show de Lindão, promovido pelo CLP. E aí, quer ficar por dentro de mais novidades sobre a novela As Aventuras de Poliana? Me conta aqui abaixo nos comentários o que você gostaria de saber, tá certo? Se inscreva no nosso canal, pois todo dia temos novidades aqui sobre a trama pra você. Conheça também nosso canal de novela mexicana e o nosso canal de resumos. Os links estão aqui na descrição. Um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo!